tahun juri di kena nih main nek kamera lebih lah lebih turah husi husi le numerun 2013 itu tinggi hari asalnya nggak otet le enquadramiento legal nih ya le ini le numero novi numero novi 12 2017 numero 19 laos itu pot bel konferi dia kan ba atete kata ornamento territorial nih iha capítulo 1 capítulo 1 iha alinea sigue g ho e efise aula sala nia atribuiona kata espaço público nene adesso me deu oi competência pública e irmão agora plano ordenamento territorial nene plano urbanização cidade de Lilian nene até te toco mais por behira ma governo de nea aprova na plano urbanização de Lilian por behira ma ia na plano mestre vai ordenamento territorial que governo de nea aprova na e depois produz na balei. Lá. E também tal hal precisamente tem em conta que corta que porque a tu misleading falei tendo e tem sociedade. Não, senhor. Não, senhor. Lá, boto tudo a tua na balei. Tem capacidade de interpretação, mas precisa a tua dia. Capacidade de interpretação, mas precisa a tua dia. Capacidade para a tua leitura, termos jurídicos, não é claro, relá. Governo ida nene introduz lei la viola cidadãos de direito, né claro. La vare que de retan, toba helo na lara ne laos violação de direito. Los violação de direito? Anessa né, au au comunidade se lá concerne uma né laos violação de direito. La dun justo cala. Los la dun justo, desculpa, ita ya nessa jovem te precisa transmitir informação ida nene com los. Informação. La bela também ita colhe e ita ne favoritismo. Politiza sa. Laos la politiza. Ne colhe nessa cidadão ida. Ita la bela politiza minha posição. Ita ele que politiza. La bela saya filtrene politikasane la balorong ini lorong dua. Itu bela notifica ona, mas precisa tu un barona fila fali. Rona fila fali itania, itania comunidade sirani ni Hanoi. Ya la la. Quando notifica det mak badudu ne autoridade, autoritário. Ne autoritário. Au ne kamana tenta pratu atu instrumentaliza instrumentaliza situasi. Au ne ita direttamente pa mensaje ndet. Au ne la dun ita dove mi te diskuti la sane. Tenki diskuti. Ne tenki diskuti. Problema mak sala. Ita diskuti. So ke tempo mak latu mi te diskuti. Continua diskuti. Tamane au ne ita direttamente pa mensaje.